shocked at creatures from above. You used to read me stories as if my dreams were boring. We all know conspiracies are dumb. Door open all night. I know the CIA would say what you hear is all hearsay. Wish someone would tell me what was right. Assaltante? Não, não tinha arma nem nada. Tá, mas tu não viu quem era? Não, nem deu pra ver o rosto. Que Deus. Tá, alguém estudou pra prova? Bah, pior. É, eu estudei. É mesmo, velho. Ah, é que tem prova. Tá, então vamos estudar, né? Thank you.
que esse Jô? Alô, amigo Douglas? Alô? Não, aqui é irmão dele. Oi. Oi, Vitch. Posso falar com o Douglas? Ah, ele já foi deitar. Tem certeza? Eu jurava que ele tava aqui falando comigo no Face. Ah, isso é impossível. A mãe tirou a internet dele. Ele foi muito mal no colégio, tá só aprontando. Não faz nada. Tem vários condomínios, várias casas, a prefeitura é minha, eu tenho barquinho, é tudo meu. Ah, esse cara acha que se divide a vida real, né? Ah, vocês notaram que toda hora a Bela fica ficando... Meu Deus do céu! Sério? Ou também aquela que ela tá rindo, tipo... Para! Tá, alguém consegue fazer isso daqui, ó? Consigo até fazer uma sirene, ó. Acho que eu me ferrei naquela prova. Dois, então. Olha, eu estudei, acho que eu fui bem, né? Ah, depois a gente recupera, só que dessa vez a gente tem que estudar, né? Ah, vocês viram a novela ontem? Bah, eu vi. Como é que ele fica com ela, né? Bah, vocês não leem jornal? A novela tá toda lá. O cara vai ficar com ela, depois ele vai ter dois filhos e vai largar ela e vai ficar com a outra. Ah, para, é sério? Ricardo, não esquece de fazer também de matemática, né? Esqueci o caderno. Tu, meu. Para. Chega, não tem graça. Ah! Vamos, Ricardo. Tô indo.